Olá, meninas, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mais um vídeo de slime. Hoje a gente vai fazer slime de água, gente. Então, a gente vai precisar de cola, a água, né, porque é slime de água. O bicarbonato de sódio que tá aqui dentro. Vou tirar daqui a pouco. Água boricada e tinta. Então, bora lá, gente. Vou abaixar aqui. E o vasilhame. Primeiro a gente vai começar. Eu esqueci. Deixe seu like e se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Ative as notificações clicando no sininho e bora pro vídeo. Então, gente, pode ser de qualquer marca. Tô fazendo essa marca aqui que eu nem sei. Eu vou parar o vídeo aqui e já volto. Pronto, gente, aqui já botei a cola. Pra ver. Então a gente vai botar água, gente. Não assim. Você vai botar aos poucos. Gente, tá bom. Gente, da água, viu? Não precisa botar tudo isso. Então tá bom essa medida. Gente, acho que botei muito, mas então só um pouquinho mais de cola. E não precisa botar muita cola, gente, porque, ó, já cresceu. Gente, acho que botei muito. Tá, ó, eu não sei, mas vou botar mais cola. Eu nunca fiz slime de água. Minha prima que fez. Aí eu disse, vou testar no canal. Mas eu acho que vai dar certo. Se não ficar tão água, né? Então, tá bom essa consistência. Agora a gente vai colorir, gente. É opcional. Não precisa botar. Então a gente vai botar a nossa cor de... Já sei, gente. Tá amarelo. Tu não bota amarelo. Bom, então eu vou botar essa cor daqui. Esqueci o nome. Não, vou botar verde. Gente, vou botar verde. Nunca fiz aqui no canal, né? Vou botar verde. É opcional, gente. Não precisa botar. Tá ficando verde. Eu não quero verde tão forte. E eu acho que tem que botar mais cola. Eu não sei, mas eu vou botar. Tá bom, gente. Porque não precisa botar tanta cola, né? Assim, essa textura tá boa. Agora, a gente vai ir... Deixa eu esquecer. A gente vai... A gente vai ativar, gente. Ó, a gente só bota pitadinha de sal assim, gente. Se você tiver coisa. Pronto, gente. Né? Acho que já vai ativar essa slime. Então, se a gente não tá ativando, eu acho mesmo que não vai ativar.
Se ela ativar, eu acho que ela vai ficar dura, né? Acho que eu tô botando muito... Não, gente, ativando. Quando ativar, eu mostro pra vocês. Pronto, gente, voltei. Já tá ativada a nossa slime. Então, pra não grudar na mão, assim, pega a água buricata, bota um pouco, mistura, né? Porque senão fica grudando. E daí... Nossa, gente, não. Eu sabia que slime de água não esticava, né? Mas essa daqui... Nossa, gente. Agora, vamos ver os testes. Será que vai? Não, né? Eu não vou arriscar então. Então, bora ver os testes. Tá meio grudenta, mas está bom. Não, gente. Não. Não adianta nem pra fazer clique. Não sei, né? Deixa eu ver. Agora o clique. Nossa! Meu Deus do céu. Fui parar na câmera, gente. O meu clique. Agora de novo o clique. Nossa, gente. O clique foi muito bom. Agora, Bubble Pops. É mais ou menos. Fez. Gente, pra não ficar tão assim, meio parecido. Se sua slime tiver assim, como a minha, assim, ó, meio assim, você sabe o que vocês fazem, gente? Tá água. Não tem problema se você botar muito, porque eu vi quando minha mãe montou que slime suga, gente, a água. Porque totalmente daqui a pouco vai estar sem água, gente. Então, vou pausar o vídeo e já volto. Então, gente, voltei. E ela ficou assim. Ó. Ficou boa. Ficou meio grudentinha, né? Mas o importante é que ela ficou boa, gente. Ficou muito boa. Ficou parecendo slime de água. E eu peguei esse potinho aqui. Pra guardar ela, gente. Então, e espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like de slime. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Ativa as notificações clicando no sininho. Tchau, gente. Feliz ano novo. Até o próximo vídeo. Ai, tá meio curtita. Tchau, gente.